Okay. Yep. Hey, partner. I'm Weather. Queres? Sim, claro. Por que não? Anda ver o que há aqui embaixo. Faz figas para ver montanhas de ouro e joias. Zé, finalmente, estás bem? Acabei de procurar na minha torre e nada. Sim? Bem, nós estamos sem dúvida no sítio certo. Vem para cá. A sério? Ok, estou a caminho. Ele vem aí. Ótimo. Sully. Já cá estou. Uou. Ei, são os nossos rapazes? Sim. Henry Avery, Thomas Tu, sócios no crime. Os fundadores. Fundadores de quê? Da pior caça ao tesouro de sempre? As insígnias do Avery e do Tu. Mas estas são um pouco diferentes. Pois, têm uns padrões de estrela. Eles rodam, mas é suposto irem para que lado? Uou! Bem, e quer-se investigar? Sim. Dá-me um minuto. Mais símbolos de piratas. Adam Baldridge, Anne Bonny e Christopher Condent. Possibilidades? Queres ir ver para onde dá essa porta? Ainda tenho esperança de achar tesouros? És tu e eu. Ei, olha, tinha razão. O Baldridge, a Bonny e o Condent. Excelente! Mas porquê é que eles estão aqui para começar? Bem, vamos descobrir. Uau, aquele bigode. Quase tão impressionante como o teu. É, não está mal. Não. Nada. Nana. Não. Nada. Nana. Olha para as estrelas. São iguais às das insígnias do Avery e do Tu na outra sala. Ei, tens razão. Ah, correto. O Condon tinha a alcunha Billy Manette. Aqui está outro daquele padrão de estrelas. Sim, mas este é um pouco diferente do primeiro. Ah, pois. Bem visto. Obrigado. Eu não sou só uma carinha laroca. O que é que achas? As insígnias do Avery e do Tu. As estrelas estavam alinhadas, lembras-te? Aposto que estas também se alinham.
estes tipos? Eram os... Eles são... Não sabes, pois não. Ei, na altura havia muitos piratas, sabias? Então não temos nada? Claro que temos qualquer coisa. Dá-me um telemóvel. O quê? Vais ligar um amigo? É parecido. SMS para o Sam. Já está. Sabes? Estas pinturas são mesmo muito boas. Se não encontrarmos o tesouro, podíamos vendê-las ao museu. Ando a procurar os padrões de estrelas. Ok. Estava só a dizer. William Mays. Americano? Sim, de Rhode Island. Como Thomas Tu. Aqui vamos nós. Ei, ainda estás na torre? Sim, acabei de descer. O que é essa imagem que me enviaste? Depois explico-te. Por agora, diz-me só quem é quem. Bem, os golfinhos são o Richard Wand. O tridente é Joseph Farrell e as duas mãos com a pérola são William Mays. Ok, fica onde houver rede. Ainda posso precisar de ajuda. Espera, Nathan, encontraste o tesouro? Não, ainda não. Mas há aqui um mecanismo que tenho de perceber. Depois digo-te. Livros, globo... Este Wand parece ser um professor. Olha, o Richard Wand. Era o capitão do Dolphin. Ele e o Baldridge andavam a competir pela melhor peruca. Sally, dás-me ajuda? Vou já. Obrigado. Está direito? Quem é que quer saber? Bem, eu quero. Meu Deus, olha só a cara do Farrell. Parece que queria estar noutro sítio qualquer. Já está. Aqui. Estou mesmo chocado por não saberes estas coisas. Oh, mas eu sei. Só quero ter a certeza de que o Sam sabe. Sabes, ele gosta de se sentir útil. É só. Ah, pois claro. Merda. O que é que aconteceu aqui? Talvez tenha caído uma tocha ou coisa parecida. Anda, vamos ver o que resta. Não sei quem é este tipo. Parece muito mais novo que os outros piratas. Nada. Sem nome. Por trás deste parece Moro. Oh, o Sam enviou uma mensagem. Estás a ver, Sally? Afinal, o Sam também não sabe tudo. Isso não te fica bem. Pois, eu sei. Vamos olhar para as pinturas.
Yazid al-Basra. Parece indiano. Perto. Muggle. Espera, o Avery não roubou os Muggles? Honrem entre ladrões. E há como se alguma vez houvesse. Nana. Edward England. Que tipo rechonchudo. Dois. Ok, sei os nomes de dois deles, mas ainda devíamos conseguir perceber isto.